Fala aí pessoal, seja bem-vindo. Você está no JR Tech Curiosidades. Eu sou o Simão Júnior, o seu guia pelas tecnologias e curiosidades. Se não é inscrito, já sabe, pause no vídeo, vai lá, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as recomendações de vídeos novos, já deixe seu like. Tenho certeza que esse canal vai auxiliar você no momento da sua importação, ou até mesmo você está passando por aqui, acha que não vai importar? Se inscreve nesse canal, eu tenho certeza que em algum momento você vai ver alguma dica que vai ajudar você. Então já vai lá, se inscreve, ative o sininho para receber todas as recomendações de vídeos novos e bora pro vídeo. No vídeo de hoje vamos bater um papo como declarar a sua importação. Qual o valor? Deixar na mão da loja? Talvez não seja a melhor solução. Ficou curioso? Se liga no vídeo e vem comigo. Desse lado aqui o Instagram do canal Simões Underline Junior Underline, segue lá, beleza? Pra gente ter uma segunda linha de comunicação. Se tem algum problema aqui no YouTube, a gente manda alguma comunicação lá pelo Instagram. É importante a gente ter uma segunda rede para ir acompanhando, beleza? Simões Underline Junior Underline, beleza? Dito tudo isso, bom, vamos lá. Uma das dúvidas que segue junto com os importadores é: como declarar a sua importação? Eu deixo na mão da loja ou eu tento declarar? Uma das coisas que me perguntam é: a qual valor declarar? A primeira coisa que eu vou te dizer nesse vídeo aqui: não existe fórmula mágica. Se você acha ou viu em algum vídeo alguém vendendo alguma fórmula mágica, primeira coisa, se desinscreva daquele canal, porque não existe fórmula mágica e o que estão te vendendo é uma enganação. Tenha certeza de que o que fiscaliza lá são pessoas, e em algum momento, se você estiver usando a fórmula mágica que foi vendida para você, você vai cair. Então vamos lá. Aqui a gente vai te dar dicas para tentar facilitar a sua importação e minimizar o seu problema. Então vamos lá. Você vai importar, a primeira coisa, você vai entrar em contato com a loja e vai dizer para a loja declarar o que é que vem na sua importação. Então vamos lá. Você foi lá e comprou um smartphone. Por mais absurdo que isso possa parecer, você vai chegar lá e vai falar para a loja, declara que é um smartphone. Você pode achar: ah, mas e se eu quiser deixar na mão da loja e ela declarar outra coisa? É o primeiro erro que você comete, porque isso te deixa passível de multa de até 100%. Uma das dicas que eu digo aqui no canal é o seguinte: talvez trocar a palavra smartphone por cellphone, que é telefone celular. Vai lá e escreve no comentário da loja lá, cellphone. Isso é uma coisa que já vai te ajudar. Tenha certeza disso. Segunda coisa, valor. Muita gente acha que assim, eu não vou declarar valor, ou eu vou declarar valor 42,35, porque assim eu acho que eu vou ficar abaixo de 50 dólares e não vou ser taxado. A gente já desmistificou isso aqui. Não existe esse negócio de 50 dólares, de 30 dólares. Tenha certeza de uma coisa: quanto mais absurdo for o seu pedido, maior é a chance de te pedirem comprovante de pagamento. E aí que você leva o tombo. Então, de repente você pede 79. Vem uma taxa em cima de 79 dólares. De repente você pede 38, porque você quer ficar abaixo dos 59. Você, tipo, é o esperto homem do negócio. Foi lá e pediu 38 e 12. Ele olhou e falou: bom, é um smartphone, 38 e 12, vou pedir comprovante. Ferrou para você. Vai chegar o comprovante lá, ele vai ver que você pagou 1.600, a sua ganância suprema só te rendeu uma multa de 100%. Ah, então você está querendo dizer que eu tenho que declarar 79 dólares? Não, aqui no canal eu sempre falo para declarar o valor certo. Se você voltar vários vídeos, eu sempre vou estar falando: declaro, peça para a loja declarar o valor certo. Primeira coisa, peça para a loja declarar o que é. Então, se é um smartphone, declara cellphone. Na pior das hipóteses, cellphone. Você não está mentindo, é um telefone celular. Segunda coisa, declara o valor, peça para declarar o valor. Aí vão dizer assim: tá, mas se eu declarar isso, eu não vou ser, não tenho chance de ser taxado? Tem uma coisa na sua cabeça: todos os objetos que passam
em Curitiba, eles são escaneados. Então, assim, o seu objeto, ele vai ser identificado e vai ser constatado que ele é um telefone celular, que ele é um smartphone. Então, assim, a chance de você tentar, como a loja da Dodge faz, ela coloca que é um global posicionamento, tipo, é um GPS. Toda vez acontece isso com a Dodge. Ela coloca que é um GPS. Chega ali, passa no scanner e vem a taxa. Só que assim, já teve casos de inscritos aqui do canal que levaram multas por causa da Dodge. Porque chegou lá e tipo, não era GPS, era smartphone e multaram. Então assim, aqui fica pra você, vale a pena ser multado assim? Ah, mas eu pedi lá e a loja não fez. Aí que é o segredo. No vídeo de ontem a gente falou sobre isso. É você entrar lá, registrar o seu pedido. Mais de 90% das vezes a loja não vai fazer o que você pediu. Você vai entrar lá e vai pedir o valor certo e vai pedir para colocar como cell phone. A loja meio que vai cagar para você, com perdão da palavra. Ela vai colocar o que ela quiser. Pouco importa o que você escreveu lá. Pouquíssimas lojas vão fazer o que você pediu no seu pedido. É uma exceção as lojas que fazem isso. Quando você faz um pedido, a loja vai lá e coloca exatamente o que você colocou. Então, assim, se ela fizer, você vai ser taxado em 60% do que veio lá na declaração. E isso, assim, ainda tem chance de, mesmo assim, ainda passar sem taxa. A gente já viu o caso de smartphone de $400. Estava escrito no formulário de importação $400 e passou sem taxa. Eu recebi o formulário de importação e chegou sem taxa. Então, quer dizer, não é impossível isso acontecer. Mais difícil, mas acontece. Do mesmo jeito que é muito difícil a loja colocar o que você pediu, mas a sua função é pedir. Por quê? Porque daí, se acontecer algum problema relativo a multas, você vai abrir disputa junto à AliExpress. É assim que funciona. É para isso que você vai fazer. Essa talvez seja a pedida mágica. Ah, então, quando você fala no vídeo, tipo assim, como declarar é porque você nunca deve deixar a loja declarar o que ela quer. Porque lojas, existe uma série de lojas que ela tentam burlar a fiscalização brasileira, colocando que não é smartphone. E na verdade, quando ela coloca que é como acessório, ela coloca que é como GPS. E para você que teve um smartphone que passou como acessório ou que passou como GPS, não ache você que o fiscal não percebeu que era isso, porque ele escaneou. No scanner ele viu que não é acessório. A caixa, tipo, a hora que chega lá a caixa, tipo, chegou a caixa lá, o cara tá vendo que aqui não é uma caixa de acessório, ele tá vendo. O scanner sabe o que tem aqui dentro. Então, assim, não venha com esse papinho de que, ah, eu coloquei e pra mim deu certo. Isso não funciona. O que acontece é que você deu sorte, que você pegou um funcionário que estava irritado com o governo e aí ele deixou passar. Para se prevenir do problema, faça o seguinte, coloca que é um cell phone. Peça para a loja declarar o valor. Muito provavelmente a loja não vai declarar. E aí você deixa correr. O cell phone, pelo menos, a loja tem obrigação de colocar. E o valor ela provavelmente vai colocar o que ela quiser. E aí você deixa rolar. E aí isso é o mínimo que tem que acontecer. E aí a hora que chegar aqui, boa sorte, vamos ver o que acontece. O vídeo de hoje é esse, espero que te ajude. Comenta aí como que tem vindo os seus últimos pedidos, o que passou, se passou com pouca taxa, como que vem escrito no seu formulário de importação. Comenta aí nesse vídeo aí pra gente ter uma ideia. O vídeo de hoje é esse, um abraço a todos, fiquem com Deus e vem comigo.